casa. Trabalho nesse prédio da esquina, Thiago. Aqui? Mais de oito agora. É igual a Damasco? É. De mim? Vai, tira aí, porque é isso, cara. Pois é. Que alto, o pai tentou. Ele se jogou lá de cima. Meu minuto de fama. Eu falei, por que tá retirando foto aí? Se você nem... Os verdes têm cara. Esse. Mas é troco do.